I'm going to share a very important message. Eu vou partilhar aqui uma mensagem bastante importante with the nation of Brazil. Com a nação do Brasil. And so, precious people, povo precioso, why do I come to Brazil now? Por que é que eu venho no Brasil a esta hora? That is where I want to begin from. É ali onde eu quero começar. The Lord, the God of our Lord Jesus. O Senhor, o Deus do nosso Senhor Jesus. He has spoken with me. Ele falou comigo. About the coming of the Messiah. Acerca da vinda do Messias. That is the conversation I want to engage the church on. Esta é a conversa que eu quero engajar a igreja. The reason for which you became a Christian. A razão pela qual você tornou-se cristão. That one day. Que dia. When the Messiah comes. Quando o Messias virá. You might enter. Você vai entrar. Hallelujah. Hallelujah. So that is where I want to begin from. É ali onde eu quero começar. To make sure that you catch the most important message. Para garantir que você pegue as mensagens mais importantes. And most important instruction to the church. E a instrução mais importante para a igreja. That even as I live. Que enquanto eu vou sair desse país, you can now prepare. Você vai conseguir preparar. That one day, que dia, you and I, você e eu, can meet in heaven. Vamos nos encontrar no céu. Hallelujah. Hallelujah. That is the reason I come. É a razão pela qual eu venho. I know. Eu sei. That this visitation. Que esta visitação. That is now the central message. Esta é a mensagem central. That is going all over the earth right now. Que está circulando em toda a terra agora. Into the church. Dentro da igreja. I know that. Eu sei isto. And I'm going to spend time to talk about what he says. Eu vou passar tempo para falar acerca do que aquela mensagem tem. And what he is saying to the church right now. O que é que o Senhor está dizendo à igreja agora? In that visitation. Nesta visitação. However, contudo, I want you to allow me. Eu quero que vocês permitam-me. A little bit. Um pouco. To begin today. Para começar hoje. With the basics. Com básicos. From today on. Que a partir de hoje em diante. Because of this message going to be given here. Por causa desta mensagem que será liberado aqui. And the things I am going to say as here. Coisas que eu vou pronunciar aqui. Your life, as vossas vidas, your ministry, os vossos ministérios, are going to change tonight. Vão mudar essa noite. Forever, para sempre. Aleluia. Aleluia. Pastors, bishops, leaders, pastores, bispos, líderes, you will realize, vocês vão realizar, compreender, that there is the changing of the paradigma, paradigm. Há uma mudança de paradigma. The Lord is changing the paradigm in the house. O Senhor está a mudar o paradigma na casa. And centralizing the cross. Está a centralizar a cruz. Centralizing the blood. Está a centralizar o sangue. And centralizing the key fundamentals of the gospel. Está a centralizar os fundamentos chaves da casa. Having said that. Tendo dito isto. If the Lord has spoken with me. Se o Senhor falou comigo. About the coming of the Messiah. Acerca da vinda do Messias. What has the Lord said? O que é que o Senhor disse? I am standing here. Eu estou aqui de pé. And describing to you the vision. E vou descrever a visão. The message that reached us to that glory. A mensagem que nos fez levar até essa glória. That laid the foundation. A mensagem que colocou a fundação. It was on the 1st of November. Foi no dia 1 de novembro. 2006. Em 2006. Far away. Muito distante. And on that day. E naquele dia. This is the vision I'm describing. Esta é a visão que eu estou a descrever. At about 3 a.m. in the morning. Foi às 3 horas de madrugada. The Lord, the God of heaven. O Senhor, o Deus do céu. He came all the way to speak with me. Ele veio falar comigo. About a very important event. Acerca do evento muito importante. The coming.
coming of the Messiah. A vinda do Messias. And when the Lord came, e quando o Senhor veio, God the Father, Deus o Pai, ele to speak to me, falar comigo, about the coming of the Messiah. Acerca da vinda do Messias. What did the Lord say? O que é que o Senhor disse? Now listen to this. Agora escutem aqui. Focusing on me now. Agora se concentre aqui comigo. So in that vision, naquela visão, I found myself. Eu encontrei-me looking up into the sky. A olhar acima no céu. I found myself. Eu achei-me looking at the sky. A olhar no céu. Inside the vision. Dentro da visão. And when I looked up into the sky, e quando olhei em cima ali no céu, I saw pitch darkness. Eu vi densas trevas. Obscuridade in Spanish. Escuridão em espanhol. Thick darkness. Densas trevas. Above the earth in the sky. Lá no céu. And that darkness has enormous influence. E aquelas trevas tiveram influência enorme. Such that the earth was dark. De formas que toda a terra estava escura. It was influencing the darkness of the earth. Estava a influenciar a escuridão sobre a terra. And the more I looked up, e o mais que eu olhava acima, as I was looking, enquanto eu olhava, then all of a sudden, e de repente, heaven recedes, e o céu cedeu. And when heaven opened in that vision like that, e quando o céu abriu naquela visão assim, then I saw inside heaven, e ali eu vi dentro do céu, the entrance to heaven is now open, e ali estava aberta a entrada para o céu. And he allowed me to see, e o Senhor permitiu-me ver. What did I see? O que é que eu vi? What I saw, o que eu vi, was the glory of God. É que a glória de Deus, the stunning glory of God, a glória sustante de Deus, the powerful glory of Jehovah, a glória poderosa de Jeová. I saw that glory, eu vi aquela glória, like a cloud, como uma nuvem, begin to come out through the gate that was open. Começou a sair através da porta que estava aberta. Some of you, alguns de vocês, when I say this, quando eu digo isto, when I say, quando eu digo, that I saw the glory come out, que eu vi a glória saindo, I know that some of you, eu sei que alguns de vocês, who are walking in the spirit, que estão a andar no espírito, you have already understood what the message is. Vocês já compreenderam qual é a mensagem. You have already understood that. Wow. Vocês já compreenderam. Wow. Could this man, okay, este homem, could, yes, could this man, could this, será que este homem, could this man, será que este homem, be announcing, está aqui anunciando, the dispensation, que a dispensação, of open heaven, do céu aberto, chegou. Could it be true? Será verdade? That I have come all the way, que eu vim de todo o caminho, todo from Africa, das aldeias de África, to stand here in Brazil, para ficar aqui de pé no Brasil, in a complicated city, numa cidade tão complicada, to arrive here the traffic is massive or impossible, para chegar aqui o tráfico é impossível, moderna, é moderno aqui a cidade. Post-moderna. Aqui é pós-moderno. And to stand here, e ficar aqui de pé, and announce, e anunciar, that hey Brazil, que é Brasil. Are you aware? Será que você sabe? That the heavens are open. Que o céu está aberto. Number two. Número dois. Are you aware? Será que você sabe? That the glory is coming out. A glória saiu do céu. I don't know. Eu sei, I'm just saying, só estou dizendo, that probably as I describe this vision, que talvez enquanto eu descrevo essa visão, there is a message being given out, há uma mensagem que está sendo passado to the church, para a igreja. That is what I'm saying. É isso que eu estou dizendo aqui. In other words, I'm saying, em outras palavras, estou dizendo, don't miss the message. Não perca a mensagem. Aleluia. Aleluia. Can I continue? Será que posso continuar? Yes. So, when I was looking up into the sky, quando eu olhava no céu, and seeing, e vendo, the open heavens, o céu aberto, then I saw the glory of heaven. Ali eu
nasceu, beginning to disrespect, disrespect, começar a dizer desrespeitar, refusing to respect, negando respeitar the borders, the boundary of heaven, os limites, os cumes do céu, and they begin to pass through the borders of heaven. Começou a perfurar a glória, começou a perfurar os limites do céu. They refuse to respect the border. A glória negou respeitar os limites. And now come out. E ali começou a sair. And as the glory came out, enquanto a glória saía, look at this now. Olha aqui agora. I saw power. Eu vi o poder. I saw. Eu vi. In fact, I began to understand from that day on. De facto, a partir daquele dia em diante, comecei a compreender. Now I began to understand the meaning of power. Agora ali comecei a compreender o verdadeiro sentido do poder. I did not know the meaning of power. Eu não sabia o significado do until poder. I saw that glory. Até que eu vi aquela glória. Why? Porque? Because when the glory of God began to come down, porque quando a glória de Deus começou a descer, he did not come down at once. Não desceu assim numa vez só, não. A cloud inside heaven did like this. Oh, uma nuvem, conjunto de nuvens dentro do céu fez assim. Formed a cluster. Formou grupo. And cluster. Then came out. E ali saiu aquele and grupo. And another cloud. Uma outra nuvem. Formed another cluster. Formou outro grupo. Came out. Desceu. The glory came out in clusters. A glória desceu em vários grupos. When I knew about the power. Quando eu notei sobre o poder que estava se manifestando, when I saw, é quando eu vi, that as the glory came out, que enquanto a glória descia, the glory had power, a glória tinha poder, to chase away the darkness, para expulsar as trevas totalmente. Then I understood, ali eu compreendi, that the glory surely has power, real power. Realmente tem o poder real. I am not talking about political power. Não estou a falar aqui do poder político. I am not talking about economic power. Não estou a falar acerca do poder econômico. I am not talking about financial power. Não estou a falar acerca do poder financeiro. But I am talking about real power. Eu estou a falar do verdadeiro poder. Real power. Verdadeiro poder. The true power. O verdadeiro poder. Because. Porque. Coming out. Se descendo. And chasing away the darkness. Pulsando as trevas. To the extent. Até ponto. I saw. Que eu vi. That the glory was beginning to illuminate the sky. Iluminar. Que a glória começou a iluminar o céu todo. If you come from Africa, you understand what I'm saying. Se você é de África, você vai compreender o que eu estou a dizer. The glory, a glória, was colonizing the darkness. Estava colonizar todas as trevas. Obscuridade. Toda a escuridão. Colonize. Estava colonizar a glória. And conquer. Estava vencendo todas as and trevas. Take over. Estava tomando. And change it. Começou and transform it. Começou a transformar. I saw. Eu vi. And so from where I was. De onde eu estava. Even on my face. Mesmo até na minha face. I saw that light reaching. Eu light. Vi a cara batendo. A luz batendo sobre mim. The light of the glory. A luz da glória. So seeing the glory. Eu estava vendo a glória, chasing the darkness, expulsar as trevas, and bringing light, illumination, e trazendo luz, iluminação, into the dark sky, sobre o céu escuro. But I saw that light was reaching the earth. Mas eu vi que essa luz estava atingindo toda a terra. Even the earth. E a terra was now having to see some light now. Estava agora a ver alguma luz. And then, e ali, as I was continuing to look there, enquanto eu continuava a olhar, then the Lord made me focus inside heaven again. Que o Senhor me fez concentrar para dentro do céu de novo. Senhor Deus, o Senhor Deus, the God of our Lord Jesus, o Deus do nosso Senhor Jesus. Aleluia. Aleluia. And so, e ali, as I looked through the entrance that was open, enquanto eu concentrava-me a olhar na again, entrada que estava aberto, I saw something there. Eu vi algo aí dentro. The glory was stunning.
A glória era muito assustadora, era admiradora. Brilliant. Era muito brilhante. Magnificent. Magnífico. Powerful. Poderoso. Enormous. Enorme. Tremendous. Tremendo. Incredible. Incrível. And moving. And estava, moving in clouds. Moving. A mover assim em nuvens. Moving in the clouds in heaven. Estava a mover no, na nuvem dentro do céu. However, contudo, the Lord wanted me to see something o there. Senhor intencionou que eu visse algo aí dentro. That's why he made me focus there. É por isso ele me fez concentrar-se aí dentro. When I said that I saw, which means the Lord wanted me to see. E quando eu disse que eu vi, quer dizer o Senhor queria que eu visse. What did I see there? O que é que eu vi? I saw. Eu vi that the brilliant glory of Jehovah. Que a glória brilhante de Jeová. Now was marked with another color, another agora, color. Começou a ser marcado com uma cor diferente. Outra color. Outra cor. Another one. Outra cor. Then I saw something different. Eu vi algo diferente aí dentro. So I began to pay attention. What is that? Eu comecei a prestar atenção. O que é aquilo? It was something golden within the brilliant glory of God. Foi algo de ouro dentro da glória brilhante de Deus. And I noted. E eu ali notei that the more I focused on it, que o mais que eu concentrava ver aquilo inside heaven, dentro do céu, the more it became larger, o mais aquilo magnificava, se tornasse so, grande, larger, maior. So I was able to see it clearer. Então ali eu vi melhor. The more I looked, the more it became larger, so I was able to see it more clearly. O mais que eu olhava, mais grande, maior tornava-se, e ali eu via melhor. But I found out, e ali eu descobri, that the reason it was becoming larger, que a razão pela qual este objeto se tornava maior, is because, é porque, it was moving, estava a mover. It was moving towards the entrance that's coming closer. Estava a mover-se em direção à entrada que estava aberto. And when it came closer, e quando chegou próximo, until it reached the entrance that was open, até que chegou na entrada que estava aberto, when it reached the entrance that was open, quando essa coisa chegou na entrada, I was shocked. Eu estava chocado. Because, porque, there were two golden, havia dois dourados, glorious, glorioso, mighty, poderoso, powerful wedding rings, poderoso anéis de casamento. And so, e ali, when I looked at the two golden glorious wedding rings, quando eu olhei para os dois anéis de ouro gloriosos, now sitting at the entrance, agora sentados na entrada, the first thing the Lord made me know in my heart, a primeira coisa que o Senhor me fez saber no meu coração, is number one, é número um, that those wedding rings, que aqueles anéis de ouro, even if I wanted like what, mesmo que eu quisesse como, even if I wanted so much like what, mesmo que eu quisesse tão estes anéis e procurá-los, and go all over the earth, e procurar em toda a terra, I will never ever find them. Nunca jamais vou encontrar iguais. Bom dia, bom dia, Brasil. Bom dia, Brasil. There is a new day in the house. Há um novo dia dentro da casa. He made me know. Ele me fez saber that I cannot find them in the whole earth. Que eu posso procurar e nunca jamais vou encontrar esse tipo. So that alone, isto somente isto, made me stunned and shocked about this. Me fez assustar e ficar chocado sobre isso. Number two. Número dois. He made me know. Ele me fez saber that these two wedding rings, que esses dois anéis de ouro, they are very super identical, identical. São super idênticos. Meaning, quer dizer, if you put a mirror here, se você colocar aqui o espelho, you see the other ring here. Você vai ver a imagem do outro anel. I was shocked by that also. Eu estava chocado sobre isso também. I'm just releasing some of the secrets of heaven now. Eu estou a liberar alguns segredos do céu. John the Baptist has spoken with me. O João Batista falou comigo. We can have that conversation another day when you invite me. Nós vamos ter essa conversa outro dia quando vocês convidarem.
As I was looking at the wedding rings, enquanto olhava para os anéis de ouro, he made me know, ele me fez saber, that you cannot find them on the earth, que você nunca jamais vai encontrar na terra. Number two, número dois, that they are super identical. You put a mirror, you see the other. São super idênticos. Você coloca um espelho e vai ver o outro. Number three, número três, that they are made out of the most expensive and costly gold. Eles são feitos do ouro mais caro e muito mais custo. Number four, número quatro, he made me know his heart. Deus Padre, his heart. O Senhor me fez saber o coração dele. God the Father, Deus o Pai, he made me know his heart. Ele me fez saber o coração dele. Because, porque, when he put them at the entrance, quando o Senhor colocou os anéis na entrada, he began to flip them in opposite direction. Ele começou a virar os anéis de direções opostas. Opposite, opposite. Direções opostas. Opposite, like this. Direções opostas assim. And that permitted me, e aquilo me permitiu, to see the design, ver o design, o desenho destes anéis, to see the amount of work, work, ver o tamanho do trabalho, the amount of effort, o esforço, the amount of resources, o recurso, that heaven, que o céu, has invested, investiu, in this event, neste evento. You understand the message right away. Vocês estão a entender a mensagem in agora. In fact, de facto, when I say that, quando eu digo isso, you right away understand the question I have come to ask the church in Brazil. Vocês começam a compreender a pergunta que eu vim aqui para colocar para a igreja no Brasil. When I say, quando eu digo, you, he made me know, ele me fez saber, the amount of time, time, o tempo, tamanho, o tempo, so much time, ele colocou aí muito tempo, investiu muito tempo, he has invested in that event, o tempo investiu nesse evento. Number two, número dois, the amount of resources, os recursos investidos, he has invested in that event, os recursos que ele investiu nesse evento. Number three, número três, the amount of força, effort, a força, o he esforço has invested que ele investiu nesse evento. So you understand the question I have come to então, ask the church. Ali você compreende a pergunta que eu vi colocar aqui a igreja. You can tell the question. Você já consegue discernir a pergunta. In other words, I've come to ask. Noutras perguntas eu vim aqui perguntar. Church of Christ in Brazil. Igreja de Cristo no Brasil. The pastors in Brazil. Pastores aqui no Brasil. The leaders of Brazil. Líderes do Brasil. The bishops in the land. Bispos na terra. If that event, se aquele evento, is so important for heaven, é muito importante para o céu, that much, aquele, then how about you? Então, qual que tal? Is that event also important for the church in Brazil? Será que esse evento também é importante para a igreja no Brasil? And if it is important, se é importante, then have you invested your time to prepare for that event? Será que você investiu o seu todo o tempo para preparar para esse evento? So you understand now. Agora você compreende. That's why I'm saying before I come to the message. É por isso que eu estou dizendo antes que eu chegue na mensagem. You can almost tell why he has sent me here. Você já consegue discernir por que ele me enviou aqui. What questions to ask? Que perguntas a fazer? And he's saying, e ele está dizendo, if that event is important to you also. Se aquele evento também é importante para você. Have you also? Será que você também invested, investiu all your resources, todos os teus recursos, to prepare, para preparar all your time, todo o teu tempo, all your força, toda a tua força? Have you? Será que você investiu? So you can tell, ali você consegue discernir the message that the Lord, as I described the vision, the Lord is sending a message underground to the church like this. Enquanto to your heart, eu descrevo a to visão, hearts, o Senhor está enviando mensagens nos vossos corações. Corazones, o Senhor está enviando mensagens para vocês nos there vossos is a message. Corações. A mensagem. There is a message. A mensagem, sim. There is a message. A mensagem. As I describe this vision, enquanto descrevo a visão, that he is downloading the corazones. Que ele está baixando sobre vossos corações. Oh, yes. Assim. This is the message of the heart. Esta é a mensagem do coração.
I have brought the message of the heart. Eu trouxe aqui a mensagem do coração. That if your hearts will listen to the Lord today, que se os vossos corações vão escutar o Senhor hoje, your hearts will change. Os vossos corações vão mudar. And you will begin to respect that day. E você vai começar a respeitar aquele dia. And begin to prepare. E vais começar a preparar. I have come. Eu vim. That this nation, para que esta nação, when all the nations will assemble, que quando todas as nações vão juntar-se, that when you look there, que quando você olhar, you will see Brazil also. Você vai ser também Brasil. Hallelujah. Brasil. Hallelujah. That's why I come. É por isso que eu vim. And that's why I said. É por isso que eu disse. If it is the message of the king like this, se é uma mensagem do rei como essa, then there is no way. Não tem como. You can charge it. Você tem que começar a cobrar. For dinheiro. Dinheiro. Good morning, Brazil. Bom dia, Brasil. Bom dia, Brasil. Bom dia, Brasil. There is a new day in the house. Há novo dia na casa. You can see the type of visitation. Vocês conseguem ver o tipo da visitação. And that's why I said. É por isso que eu disse. Before I talk about that visitation, antes que eu fale dessa visitação, there is a message of foundation, a mensagem do fundamento, da fundação. So, então, when I was looking at that glory, quando eu olhava para aquela glória, and the wedding rings he put at the entrance, e os anéis de ouro que o Senhor colocou na entrada, and he is turning in opposite e ele começou a virar do sentido oposto, slowly, slowly, vagarosamente. Devagar. He also made me know. Ele também me fez saber the heart of God. The heart of God. De Deus, o coração de Deus. He made me know what his heart feels like. Ali o Senhor me fez saber como é que ele sente no coração dele. And this is what his heart felt. E é isso que o coração sentia. Olha, he was saying to me. Ele estava dizendo para mim. As he was showing me all the designio, the design. Enquanto ele me mostrava todos os desenhos dos anéis. The beautification. A beleza. The investment, o investimento que ele colocou, of resources, de recursos, time, tempo, effort, esforço, everything, e tudo. He was showing me, o Senhor estava mostrando, that to prepare for this event, que para preparar para aquele evento, heaven, o céu, has given everything, o céu colocou tudo que tinha. He's saying, ele está dizendo, heaven, o céu, did not hold back anything. Não guardou nada. Repeat it clearly. Heaven did not hold back anything. O céu não guardou nadíssimo. Released everything for this. O céu liberou tudo para esse evento. And then he made me know. O Senhor me fez sentir. The heart of God the Father. O coração de Deus o Pai. He made me know. Ele me fez sentir, sabe? Felt in his heart, que ele sentiu no coração dele, a sense of accomplishment, um sentido do dever cumprido. Ai, ai, hey, hey, he's saying, ele está dizendo, he felt joy, ele sentiu alegria, that finalmente, finalmente, que finalmente, the preparations, as preparações, for that day, para aquele dia, have been finalized, foram finalizados. Ué, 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 he's saying, ele está dizendo, that he made me know, que ele me fez sentir, sabe? A sense of joy, um sentido de alegria, meaning, quer dizer, it was as if, era como, you are here having an event, vocês estavam aqui a ter um evento, por exemplo, let's just say this is one big family, vamos dizer que essa é uma grande família, and then the father of this home, e ali o pai desta casa, tells you, ele começa a anunciar. I see the way you people are working very hard and sweating and tired. Eu estou vendo como é que vocês todos estão a trabalhar muito com força e estão cansados agora. And you are sweating. E vocês estão aí a caloriar. And you are thirsty. E vocês têm sede. And he tells you. E ele vai dizer. Just wait a moment. Espera aqui um instante. I'm going to go there and bring you cold Coca-Cola. Eu vou entrar ali e trazer aqui Coca-Cola fresquinhas. From the fridge.
da geleira. So it was like, era como, you have been waiting for him to come back. Vocês têm estado à espera para ele voltar. For a long time. Há muito tempo. And then he appears. E ali ele aparece. And then he appears. Ele aparece. Like this. Assim. And he says, e ele diz, look what I got. Olha o que eu alcancei. Meaning, quer dizer, what you have been waiting for a long time. O que você tem estado à espera há muitíssimo tempo. Look, finally it is. Olha, finalmente está aqui. The church in Brazil. Igreja no Brasil. Must see the kingdom of God. Vocês têm que entrar no reino de Deus. The life in Brazil. A vida no Brasil. However sweet, dulce. Mesmo quão doce ela é. It is short. É curta a vida. Short. É muito curta. He's saying, ele está dizendo, after, let's say in Brazil, you live for 400 years. Vamos dizer que o vosso nível de vida é até 400 anos. Maybe the life expectancy is 100 years. Talvez a vossa expectativa de vida é 100 anos. I add you 300. Eu vou acrescentar 300 anos, 300 anos mais. After 400 years. Depois de você viver 300 anos, then you will go. Ali você vai. But he's saying, e ele está dizendo, the life inside that heaven. A vida dentro daquele céu. After 1 billion years are over. Depois de 1 bilhão de anos finalizar, eternity has not yet begun. Eternidade ainda não começou. I have come here today. Eu vim aqui hoje. To remove the Brazilian citizenship from you. Remove it and give you the citizenship of God. Eu vim aqui retirar de vocês a cidadania do Brasil e vos dar a cidadania do céu. Do cielo, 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 citizenship of heaven. Cidadania do céu. Oh yes. Assim. There is another citizenship. Há uma outra cidadania. Which lasts forever. Que dura para sempre. And so, e ali, as I was looking, enquanto eu olhava, those are the things the Lord made me see. Aquelas são as coisas que o Senhor me revelava, me fazia that ver. Finalmente, e finalmente, that heaven, que o céu, has now completed the process. Completou o processo of preparation. De preparação. In other words, outras palavras, sending me to Brazil, ele me enviou para o Brasil, to ask Brazil, para poder perguntar no Brasil, have you also completed, será que vocês também completaram the process, o processo of preparation, de preparação? Yes. Assim, when you start something, quando você começa algo, you must complete it. Você tem que acabá-lo. So have you completed the process? Será que você acabou o processo? Can I move on because I don't have time? Posso continuar porque não tenho tempo? So, então, I saw the upper side. Eu vi o lado daqui de fora. Oh, let me give you the secrets of God. Oh, vou dar os segredos de Deus aqui. Let me share with you. Deixa-me partilhar contigo. Part of what he made me know. Algo do que ele me fez saber. Because the rings were almost round. Porque os anéis eram redondos. And so he made me know. E aquilo me fez saber, ele me fez saber. The design, the zino, design. Os desenhos is ancient, antigua. São antigos desenhos. The design, os desenhos, is old, são da antiguidade, is not modern, não são modernos. How can you come to a modern city? Como é que você, alguém pode vir numa cidade moderna assim? And tell them, e dizê-los, that the design of the rings in heaven, que os desenhos dos anéis no céu, is ancient, antigua, são da antiguidade, antigua, antigos. How? Como? A modern people, um povo moderno, pueblo, um povo moderno. And then you tell them, e depois você diz, hey, que é the
Heaven, olha, escuta aqui, o céu. Heaven treasures, os tesouros do céu, o céu tem entesourado. Heaven loves, o céu ama. Ancient design, desenhos antigos. But when you walk into this city, mas quando você anda nessa cidade, everything is moderna, tudo parece moderno. Here, aqui. If you go to the church, se você vai à igreja, everything is moderno. Tudo lá na igreja é moderno. Wow, wow. How can somebody come from Africa? Como é que alguém vem dali de África? And come and bring an ancient gospel. E vir aqui e trazer evangelho antigo. The Messiah. O Messias está vindo. So listen to me. Escuta aqui. It's incredible. É incrível. He made me know. Ele me fez saber that the design is antique. Antigua, ancient. Da antiguidade, antigos da antiguidade. The design is os old. Os desenhos são antigos. In Spanish they say viejo. No espanhol diz velhos. Antigua. Velhos, antigos. Ancient. Antigos, antigos. Very old. Muito velhos. Meaning, quer dizer, if you go out there today, se você sair aí fora, you cannot find that design out você there. Você não vai encontrar esse desenho aqui. And there is a serious message. Há uma mensagem séria ali. So now, agora, I am seeing the complete wedding rings. Eu ali estava olhando para todos os anéis de casamento de ouro completos. The design is very old. O desenho era antigo, velho. In other words, I can feel his heart. Em outras palavras, eu sentia o coração de Deus. Telling me to come to Brazil. A me dizer, vai para o Brasil. And tell Brazil. E diga ao Brasil. Why are you preparing in a modern way? Por que é que vocês estão a preparar de uma forma moderna? Why? Por quê? Why are you preparing in a modern way? Por que é que você está preparado de uma forma moderna? And yet he is saying, enquanto que ele está dizendo, the wearers of this ring, the wearers, aquelas pessoas que vão colocar esses anéis, must conform, devem se conformar to ancient, para o antigua, velho, antigo, to viejo, velho, to old, antigo, to primitive, a primitivo. I hear him saying, eu escuto o Senhor a dizer, oh how I long, oh como é que eu amo, my heart longs, o meu coração deseja, for the first primitive faithful church, oh o meu coração anseia para a primeira igreja primitiva que era fiel. Primeira igreja fiel, fielmente. Primeira igreja que era fiel. Wow. I am longing for the first faithful church. Eu estou ansioso da primeira igreja que era fiel. The church. A igreja. That when you come and listen to their preaching, a igreja, se você viesse lá e escutar a pregação, they preach, eles pregavam, Christ Jesus, Cristo Jesus, crucificado, resurrected, ressuscitado. When you listen to their testimony, quando você escutasse o testemunho deles, testimony, eles testificavam. Even on the way to Emmaus, mesmo no caminho de Emmaus, you hear them saying, você escutava dizer, Christ Jesus, Cristo Jesus, crucificado, resurrected, ressuscitado. If you follow them, se você segui-los, when they are eating, quando eles estavam a comer, you listen to the conversation. Você escutava a conversa deles. The primitive church. A igreja primitiva. You hear them. Você ouvia-os. Breaking bread. A começar a quebrar o pão. As they break bread. Enquanto quebravam o pão. They break bread. Eles quebravam pão. Christ Jesus. E Jesus. Crucificado. Resurrected. Ressuscitado. When you follow them. Quando você seguia-os. When they got
to sleep. Quando eles iam dormir. When they sleep. Quando dormiam. Eles sonhavam. They dream. Eles sonhavam. When you listen to the dreams, quando você escutava os sonhos, you hear, você escutava Christ Jesus, Jesus crucified, crucificado, resurrected, ressuscitado. When they wake up, quando eles acordavam, in the morning, de manhã, when they wake up, quando eles acordavam, you hear them, você escutava eles, Christ Jesus, Jesus crucified, crucificado, resurrected, ressuscitado. God is saying, Deus está dizendo, I am longing for the church, eu anseio por uma igreja, that is centered on the cross, está centrado na cruz. Igreja primitiva. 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 Centered on the cross. Que está centrado na cruz. On the old dirty cross. Na cruz antiga e velha. Viejo e sucia. Velha e suja. Hey. Hey. That is where there is power. Ele onde há poder. On the cross. Na cruz. There is power. Há poder. Without the cross, sem a cruz, there is no salvation. Não há salvação. Without the cross, sem a cruz, there is no unción. Não anointing. Há unção, não há unção sem a cruz. The Lord, o Senhor, the rings, os anéis, antigua, antigos, velhos. I want the first love. Ele dizia, eu quero o primeiro amor. The first church, a primeira igreja, she's primitive, ela é primitiva, but she's faithful, mas ela é fiel, and holy, é santa, and righteous, é justa, and glorious, e gloriosa, and powerful, e poderosa. Oh yes, assim, moderna, moderna, tudo moderno, moderno, air conditioning, ar condicionado, aire, aire, fresca, ar fresca. Speakers, tem aqui essas colunas, light, tem luzes, wow, moderno, wow, tudo é moderno aqui. In Africa, na África, sometimes when you preach, às vezes quando você está pregando, the lights go off, a luz vai se embora, power gets finished, não tem energia. So you may test a little bit of primitivo, ali para você testar pouco do que é primitivo. But it's too modern here. Mas aqui é muito moderno. If you look at the dressing of the women, se você olhar no vestido das mulheres aqui, it is too modern. É muito moderno. There is no holiness. Não há santidade nenhuma. If you see the preaching of the pastors, se você olhar na pregação dos pastores, they preach a modern gospel. Só pregam evangelho moderno. They have philosophy and theories. Teorias e filosofias na mensagem. They say, which school do you believe? Eles começam a acreditar aqui. How can you run the treasured gospel of Jesus based on human philosophy? Como é que você pode gerir o evangelho tesouro de Jesus Cristo baseado nas filosofias humanas? Filosofia de humana. Filosofias humanas. Teologia de humana. Teologias humanas. Psicologia de humanas. Psicologias humanas. Theories, modelo de humanas. Teorias modernas humanas. Modelo. Modernos, modelos. Paradigma de humana. Paradigmas humanas. Enseñanza de humana. Aquilo, pensamentos humanos. Do you understand why he has sent an ancient one to you? Vocês compreenderam por que ele mandou antigo? Para ti, para ti, para você. Hey, hey. Today we are returning. Hoje estamos a regressar. We are going back to the cross and the blood of Jesus. Vamos voltar à cruz e o sangue de Jesus. In Brazil. No Brasil. Because there, porque ali, is the promise for the church. Está a promessa para a igreja. This glory, esta glória, came, veio, by the ancient message, através da mensagem antiga, of the cross, na cruz, and the blood, e o sangue.
Oh yes. Assim. Momento da verdade. The moment of truth. Momento da verdade. As I continued listening, watching and listening. Enquanto eu olhava e escutava. Watching and listening. Eu olhava e escutava. He is saying, ele estava dizendo, that in the Bible, que na Bíblia, I promised, eu prometi, that the latter church, que a igreja, a última igreja, that the final church, que a igreja final, that the final reign, que o reino final, lluvia, a chuva final. The final rain, a chuva final. I promise, que eu prometi, that the final glory, que a glória final. The final power, o poder final. The final authority, a autoridade final. The final anointing, a unção final. Would be greater than the first será church, maior que o primeiro. But there is a problem here. Mas há problema ali. Because right now, porque agora, when you look at the final church, quando você olha para essa igreja final, she is much, much lower than the first. Ela é muito baixa, muito mínima do que a primeira igreja. Wow. There is a problem. Há problema. Either you can continue lying, mentira, lying to yourselves. Ou vocês continuam a se mentir na igreja. Or you invite me here, ou vocês convidam-me aqui, so I can show you that this is the way. E ali eu vos mostro direito, este é o caminho. Straight. Este é o caminho estreito é aqui. Oh yes, assim. The highway of holiness, a autoestrada de santidade. The highway of holiness, a autoestrada de santidade. Saying, dizendo, that this is the way. Este é o caminho. Man of God, yes. Nabii wa Mungu, this baby suffered leprosy. Huyu mtoto aliteseka na gonjo la leprosy. With wounds all over. Akiwa na ukoma na vidonda kote kote. He has not been able to stand or walk. Hajaweza kusimama wala kutembea. But today they realize he can walk. Lakini leo wametambua anaweza tembea. And the wounds are drying up. Na vidonda vinakauka. This is the baby I saw in the dream. Huyu ndiye mtoto nilimwona kwenye ndoto. Put the baby here. Weka mtoto hapa. Bring the baby some water. The baby has stood for the first time. Mtoto huyo amesimama kwa mara ya kwanza.
Look at the scales are coming off. Look at how the scales are coming off. Pole, mama. Yes, I saw everything. Niliona kila kitu. Actually, on the road yesterday when I fell asleep in the vehicle. Hakika kwenye barabara nilipolala kwenye gari. I saw the mother removing this. Mchungaji akanieleza na kabisa, usiwahi kuacha hii mgogo hata kama ni mguu, hata kama ni chua ama mvua uweke mgogo. Nilitii hiyo sheria ya Mungu na nikabebe mpaka nikafikisha hapa. Ili mkabe. Yes. And the pastor told me not to leave this child, come rain, come sunshine, so that I bring this child here. When did you bring the baby here? Je, ulileta huyo mtoto lini mahali hapa? Nilileta leo, hii ni mtoto. Today. Nilileta jana, jioni. Yesterday, in the evening. Yes. And what happened to the baby today? Na nini ilimfanyikia mtoto leo hii? Alinieleza nimechoka, nikaeleza utasimama, akasema utasimama, akamsimamisha hivi na akapata nafuu akasimama. Hapa anasimama. She told me that she is tired. Then I asked her, will you stand up? And she said yes. And then she stood up. And she was not able to stand in the beginning. And then she stood. And then she stood. The baby stood for the first time. Mtoto alisimama kwa mara ya kwanza. Yes. And the wounds have dried. Na hivyo vidonda vimekauka. Anybody with soda, Fanta, anything sweeter than water? Yeyote aliye na kitu kama vile soda ama Fanta, chochote kilicho kitamu zaidi ya maji. For such a person to be healed. Kwa mtu kama huyu kuponywa. And the wounds have dried. Na hivyo vidonda vimekauka. And the stench. Na uvundo. This is someone's baby. Huyu ni mtoto wa mtu. This is someone's baby. Huyu ni mtoto wa mtu. Now the Lord has dried the wounds. Sasa Bwana amekausha vidonda. Those of you watching from Washington. Wale kati yenu wanaoangalia tokea Washington. From Australia. Kutoka Australia. Those of you watching from Malta. Wale kati yenu wanaotazama toka Malta. From many nations. Kutoka kwa mataifa mengi. There you go now. Hapa mlipo sasa. That's why the Lord said. Ndio sababu Bwana akasema. Let us clean up the church. Hebu tukalisafishe kanisa. Because his people are suffering. Maana watu wake wanateseka. He needs to come and help them. Anahitaji kuja na kuwasaidia. This is someone's baby. Huyu ni mtoto wa mtu. Leprosy. Ukoma. Baby. Mtoto. Wow. There is a miracle here. Kuna muujiza huko. With the wheelchair lifted up. Na kiti cha ulemavu cha magurudumu kikiwa kimeinuliwa juu. Father, in the mighty name of Jesus. Baba, katika jina kuu la Yesu. I decree life over this precious baby. Ninatangaza maisha na uzima juu ya huyo mtoto mwadhamani. And I curse death today. Na ninalaani kifo leo. Over the life of this baby. Juu ya maisha ya huyo mtoto. Father, beginning now. Baba, tangia leo hii. You will continue peeling off the scales. Utaendelea kuchipua magamba. And use this baby. Na kumtumia huyu mtoto. To glorify the man of sorrows. Kumtukuza mtu wa simanzi. Familiar with suffering. Yeye ajuaye mateso. The Lord Jesus. Bwana Yesu. The Messiah. Aliye Masihi. Thank you. Asante. Send the baby up. Msimamishe mtoto. Msimamishe mtoto. Msimamishe mtoto. Father, I bless this baby in the name of Jesus. Amen.